pessoal, tudo bem? 2019 chegou e o Inset traz essa super novidade que é o Como Usar. Aqui a gente vai ensinar os colegas de todo o Brasil como utilizar os produtos das maiores empresas de ortodontia. Começando já com uma das maiores empresas da nossa área, a Coral Dente trouxe esse presentaço aqui, que eu tô desesperado para abrir. Quem é que não gosta de presente, hein? E ortodontista, então, principalmente da Coral Dente. Todo bom ortodontista sabe, é cliente da Coral Dente. Eu sou há muito tempo, principalmente porque trabalho com alinhador e eles têm produtos fantásticos para alinhador. Bom, vamos deixar de papo, eu tô aqui com o nosso mascote, que ele que vai ser o sofredor, a gente vai testar muita coisa nele. E tem outros também, outras cobaias aqui, modelinhos, que a gente vai testar muita coisa aqui. E muita coisa também nos pacientes que se disponibilizarem pra gente testar os produtos. E eles também não vão achar nada ruim, né? Produtos das melhores empresas do Brasil, Coral Dente. Então, claro que eles não vão eles não vão achar ruim. Então, vamos começar. Eu estou aqui ansioso para abrir esses presentes que a Coral Dente mandou para a gente. Obrigado, Coral Dente. Vamos lá, ver o que é que vocês mandaram aqui para a gente. Tchan, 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 tchan. Vamos abrir esse amarelinho aqui. Vamos ver o que é que tem aqui. Opa! O que será que tem, hein? Uau! Ah. Vamos lá. Ó. Quem não gosta, hein? Olha aqui, ó. 7 pontas diamantadas. Então aqui, você pode usar essas broquinhas para o que você quiser, só que ela já vem com a caixinha para esterilização. E ela é colorida, não é à toa não, tá? É para você identificar dentro de tudo que você vai esterilizando. Olha que bacana. Então, tá aqui. Eu vou testar todos e vou ensinar tudo que a gente estiver ganhando aqui da Coral Dente, tá? Então tá aqui, ó, 7 pontas diamantadas. Mais uma, dessa vez aqui, ó. Essas aqui são para ortodontia, tá? Então mais 7 pontas diamantadas para ortodontia. Então aqui específico pra gente mesmo, tá certo? Então nesse caso aqui a caixinha verde. Então você vai montando seu setzinho e já sabe dentro do autoclave o que é que tem lá. E aqui agora, hein? Lixas diamantadas perfuradas. Isso aqui é perfeito, hein, pessoal? Ó, caramba, que presente. E essas lixas aqui, ó. Mais lixas diamantadas perfuradas. Aqui o que está mudando é a granulação, tá? E a espessura, obviamente, tá certo? Opa, mais. Aliás, aqui agora é uma multisserra com 2 milímetros e 4 milímetros, certo? Eu vou ver o presente, depois a gente vai testar cada um dos produtos, tá, pessoal? Opa, mini case. Então aqui você tá vendo que vem a sete pontas diamantadas e aqui vem grátis, né? Aqui foi um presente, mas quando você for comprar no congresso ou no site da Coral Dente, que eu acho importante você entrar lá, você compra diretamente no site, tá? Depois eu vou pedir aqui para o Samuca botar o site da Coral Dente aqui para o pessoal que quiser comprar. Aí vocês já compram e quando você comprar, nesse caso aqui, as pontas diamantadas, já vem também o casezinho, tá? Mas você pode comprar os cases separados para você esterilizar o que quiser. Depois a gente vai falar um pouco mais sobre isso. Presentaço, hein? Ah! Olha só, esse aqui eu uso muito no meu dia a dia. Para quem faz alinhador, não pode deixar de ter os calibradores, hein? Não pode deixar de ter os calibradores. Esse aqui é fantástico, é calibradores. O que é isso aqui? Vamos lá. Opa! Olá, hein? Todo mundo sabe o que é isso aqui já, hein? Discos. Ó, esse aqui com a espessura 21 milímetros de diâmetro. Esse é um disco serra, hein? Esse aqui é bacana, o disco serra para cortar o acetato. Isso aqui já agiliza. Quem faz alinhador também é bacana. Quem faz contenção também, tá certo? Então, vamos lá. Presentaço, hein, Coral Dente? Obrigado mesmo, tá? Aqui ainda tem mais coisa, ó. Espelho fotográfico intraoral. Vamos abrir aqui? Esse já dá pra gente abrir um pouquinho. Ó.
Você vai fazer as fotos dos seus pacientes. Para professor é bacana, mas hoje em dia você já quer ter um arquivo. Quem gosta de arquivar tudo direitinho já faz. E aqui o que é que eu tenho? Isso aqui também é fantástico. Deixa eu pôr aqui embaixo. Tá gostando, meu amigo Afileu? Não? Não tá? Ah, mas eu tô, hein? Ó. Power Aligners. Isso aqui também, quem faz alinhador não pode deixar de ter, tá? Aqui, ó. Power Aligners. Depois a gente vai falar um pouquinho, vai ter um vídeo de cada produto explicando, porque a série é como usar. A intenção é explicar ao colega como usar os produtos dessas empresas, que são empresas fantásticas que a gente tem aqui no Brasil, tá bom? Então, esse presente aqui, abri o primeiro presente. Vamos pro segundo? Tcharam! Rasguei. Não tem problema, vamos abrir mesmo, eu quero abrir. Vamos lá. Ó, isso aqui também vocês não podem deixar de ter em casa, tá? O ortodontista que não tem isso aqui não sabe de nada. Já vou logo falando, porque tem que ter, certo? É o porta-tira de lixa. E aqui também, quem comprar no site, põe de novo aí, Samuca. Pessoal, não adianta saber ver o produto e não saber onde encontrar, tá? Então o sitezinho deles é bem bacana. Você vai lá e já compra direto. Aqui tem o porta-tira de lixa e aqui também já vem um brindezinho com as próprias lixas. Eu uso isso aqui direto para fazer desgaste interproximal nos meus pacientes que vêm de alinhadores, né? Mas não só de alinhadores. Aquele paciente que você tiver que precisa fazer desgaste interproximal, você vai usar a sua porta-tira de lixa com a lixazinha. Eu também vou mostrar como é que funciona isso aqui. Lixas diamantadas perfuradas. Olha que delícia, cara. Isso aqui é um sonho. Coral Dente. Meu Deus, que presentaço que vocês mandaram pra gente aqui. Olha só, que beleza, viu? O que mais que a gente tem aqui? Um pouco mais delas, mas agora de uma espessura diferente. Ah, não! Essas são as tiras profiláticas para remoção de tártaro. Ó, isso aqui é bem bacana, hein, pessoal? Isso aqui, você sabe quando o paciente chega com um pouquinho de tártaro? Lógico, é bom sempre você recomendar, né? Que o paciente faça as limpezas, vá fazer a profilaxia, você encaminha para o colega, você mesmo faz. Mas às vezes você chega lá e você remove um pouquinho daquele tártaro que está ali, impedindo até que você faça um slice. Isso aqui é bem bacana, eu gosto também, tá? Olha, a mesa está ficando cheia, hein, Coral Dente? Tiras de poliéster para porta-tira de lixa, ó, tá aqui. Depois a gente vai, senão o vídeo vai ficar muito grande. Mais Power Aligner, tá? Ele vem umas coresinhas, depois eu vou explicar num vídeo específico para ele. E aqui, lixas diamantadas perfuradas, tá? Granulação média. E aqui vem com as cores, que é para você diferenciar. Estamos enchendo a mesa, Coral Dente. O que é isso aqui? Vamos ver. Protetor de disco. Ó, bacana. Depois você protege seu disquinho aqui dentro, tá? Depois eu vou explicar como é que funciona isso aqui também. Presentaço. Microserras para porta tira de lixa. Ó, então depois eu vou explicar, mas basicamente você usa a microserra aqui, ó. Opa, tá ficando grande, hein? Legal. E aqui, mini lixas também você vai colocar no porta-tira de lixa. Olha, a Coral Dente é fantástica, hein, pessoal? Isso aqui é feito de ortodontista para ortodontista, hein? Então, vale muito a pena vocês conferirem tudo que eles fazem. Se você não já confere, né? Todo mundo já conhece. Eu uso os produtos deles desde 2009, então são 10 anos usando, né? E agora ganhei esse presentaço, mais dos mini cases, né? Autoclavável, tá? Então aqui com cores diferentes. Eles já me deram esses aqui, ó. Então agora eu ganhei de outras cores. Que aí você pode pôr o que você quiser aqui. Inclusive os calibradores cabem aqui dentro. Você pode pôr, se você não for ortodontista, você pode pôr limas endodônticas. Enfim, o que couber aqui dentro vai pro autoclave. E tem umas cores diferenciadas que é para você identificar quando sair do autoclave, você precisa estar abrindo, como você achar melhor, tá certo? Coube aqui dentro, põe no autoclave. Então aqui os mini cases da Coral Dente. Mais discos. Caramba, cara, isso aqui é uma delícia. Ó, esses aqui, vamos lá. Disco de lixa diamantada.
Esse é flor, ó. Não sei se dá pra ver, Samuca. Vê se você consegue dar um zoom aqui para mostrar o próprio disco. Depois eu vou abrir e tal, eu só quero mostrar o presente, mas a gente vai testar cada um deles. Esses aqui eu acho que eu vou ter que ir no consultório, hein? E vamos precisar de compressor. Aqui a gente tá no estúdio, tá? Esse aqui é longo, esse aqui é curto, são diâmetros diferentes, dupla face. A gente vai mostrar tudo direitinho e vai mostrar como usar. Tá acabando. Que isso, vamos ser humildes, já é um presentaço, olha quanta coisa. Se manda mais, eu agradeço, hein? Lixas de aço inox da Coraldente, dupla face, também para porta tira de lixa. Então, basicamente tudo que vier nesses menorzinhos, cabe no porta tira de lixa, já para facilitar, tá? Mas nada impede de você cortar também e colocar no porta tira de lixa, tá bom, pessoal? Então, olha aqui, ó. My Precious, tudo meu. Ah! Pessoal, acompanhe essa nova série. Vocês vão ver muitos vídeos aqui no Inset de como usar. Só para vocês terem ideia, todos esses produtos que a Coraldente mandou aqui para mim vão ser usados no meu amigo Anfileu. Lógico, nos outros modelos a gente tem diversas cobaias aqui que a gente vai estar testando aqui. E o que não dá para testar aqui, lógico que não são cobaias, eu sou ortodontista, sou especialista em ortodontia e vou levar para o meu consultório. Já sou cliente da Coraldente há mais de 10 anos, então eu vou só fazer o que eu já faço com esses excelentes produtos para mostrar para você que está em casa e aprender como usar. Então, fique ligado, muitos vídeos, aprenda a usar os melhores materiais de ortodontia do Brasil. Um abraço e até o próximo vídeo do Como Usar.